Meu nome é Neto e você está no Cabonga! E hoje aqui no canal nós iremos aprender a fazer uma fogueira cenográfica que a gente usa muito no nosso canal infantil, que a gente faz o acampamento. E eu tenho aqui papel celofane vermelho e amarelo. Tem aqui algumas ripas que eu achei jogado pela cidade. A gente está usando tudo material reciclável. E aí você pode usar para iluminar aqui, ó. Tem uma luminária de emergência. Você pode usar também uma lanterna, se você tiver aí a lanterna. E no caso eu vou usar esse refletor aqui, que é um holofote de LED que vai iluminar o papel celofane. E eu vou cortar com serrote essas ripinhas aqui para montar em volta do holofote, em volta do que você tiver aí, ó, da luminária, do holofote ou também da lanterna. Então vamos lá. Para começar eu vou pegar a luz que a gente vai usar e eu vou medir a madeira aqui, que eu vou cruzar, né? Eu vou colocar madeira aqui e aqui também. Fazer um quadrado aqui em volta. Então eu vou deixar passando um pouco o espaço aqui, ó, e vou serrar todas essas partes. Bom, já cortei todos os pedaços aqui de madeira e agora eu vou montar da seguinte forma, ó. Vou colocar dois aqui e também vou colocar dois aqui. E vou intercalando assim, dessa forma. Olha como que tá ficando. Agora eu vou colocar mais um aqui, outro aqui e agora eu vou colocar aqui e aqui. Bom, e todo esse papel celofane, tanto o amarelo como o vermelho, a gente vai dar uma mesclada nele aqui e vai colocar aqui em cima da luz. A gente vai misturar, colocar em cima da luz e o que sobrar, a gente vai colocar uns pedaços de madeira aqui em cima assim, ó. Desse jeito. Bem, estamos usando 12 pedaços aqui para fazer a fogueira, que ficou desse jeito. E mais 4, ó. Então um total de 16. 1, 2, 3, 4, mais 12 aqui da fogueira, porque essa parte eu furei aqui e eu vou colocar um parafuso para unir as duas partes e vou mostrar como que vai ficar para vocês, ó. Vai ficar desse jeito aqui, ó, porque a gente consegue movimentar aqui. E agora a intenção disso daqui, depois de colocar o celofane embaixo, é colocar as duas madeiras aqui em cima apoiadas. Bom, olha como que vai ficar, ó. Tem as duas madeiras aqui e tem as duas aqui. Está pronta a nossa fogueira. Agora é só ligar o holofote na tomada e colocar o celofane vermelho e amarelo aqui dentro. Ficou pronta aqui a nossa fogueira. E eu vou esperar que depois eu vou montar ela novamente. E eu vou mostrar à noite qual é o efeito dessa fogueira para vocês. Beleza! Se você chegou até aqui, não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clique no sininho para não perder nenhum vídeo legal como esse. Dê o like aí, compartilhe com todos que você quiser. Até o próximo vídeo e Cabonga!